uma apresentação aqui de Karatê Shotokan. Karatê é uma arte que nasceu no Japão, na ilha de Okinawa, que veio para o Brasil pelas mãos de vários mestres japoneses. E graças a Deus trouxeram essa arte para a gente e se popularizou muito aqui no nosso país. Hoje eu trouxe essa turma mista, os pequenininhos, os médios e os grandões, para mostrar para vocês um pouquinho. O que é o nosso karatê? Shotokan tradicional. Karatê sempre a gente começa e termina com cumprimento. Vamos ali.